Meu nome é Éder Rodrigues, para quem não me conhece. Para quem me conhece também. Continua sendo Éder Rodrigues. É ser velho, mas é louco. É sem graça. Queria parabenizar o pessoal da internet que nos acompanha, minha mulher em casa. Eu fui incumbido de dar alguns recados. Por favor, desliguem seus celulares, evitem conversas paralelas. Faça o máximo de anotações que vocês puderem. Mesmo você que está em casa, tente se desligar um pouco do que está aí, do que pode tirar sua atenção. E faça o máximo de anotações, porque a pessoa que vai estar falando, ela tem um alto gabarito nesse negócio. Então, não vai ser qualquer um. É uma noite muito especial. Eu não sou suspeito para falar dele. Falo porque é um amigo mesmo, de coração. É uma pessoa que eu aprendi a admirar como um irmão mais velho. Não muito, tanto. É um cara que me aconselha, uma pessoa que me ajuda a crescer como homem também, nesse negócio, me ajuda muito. Eu admiro muito, talvez eu nunca tenha falado isso para você, a transformação sua. Eu que te conheço há um bom tempo, eu observo, sou muito observador, e eu observo, conheço sua família, então eu sei do que as falas que vêm. Então, eu te admiro não só pela pessoa que você é no negócio, mas pelas suas mudanças. E eu tento me espelhar nisso e seguir o máximo que eu posso. Gostaria que vocês me ajudassem a receber com o maior carinho, porque é meu amigo, meu camarada, o pai do Dila, Juli Maza. Legal. Bom, boa noite, beleza? Tudo jóia?
Bom, pessoal, eu quero aqui... Bom, Éder, antes de eu falar um pouquinho, eu quero falar um pouquinho da vossa pessoa rapidamente, mas eu quero primeiramente, antes de qualquer coisa, agradecer a Deus pelo dom da vida, pela minha saúde, pela minha família, pelos meus amigos e parceiros, né? Pelo meu mentor, amigo e a pessoa que também me deu essa oportunidade de estar presente na sala, a senhora Dair Corrêa. Se não fosse o chefe lá em cima, eu realmente não teria tido essa oportunidade de estar vislumbrando e estar vendo acontecer tantas mudanças. Esse menino que esteve aqui... eu vou falar uma coisa interessante aqui, tá, Éder? Nós nos conhecemos desde quando a gente era pobre. Vou explicar, explico. Não estou falando apenas no quesito dinheiro. Mas a vida que tínhamos para a vida que temos hoje, que mudança, né, meu irmão? Muita coisa por acontecer, muita coisa por vir, mas a mudança é gigante. O Éder se colocou como um grande estudioso desse negócio, uma pessoa com uma família abençoadíssima, são pessoas de dentro da nossa casa. É um rapaz assim que é notória a evolução diária dele. É notória. Talvez você não perceba porque você mora com você. Entendeu? Né? Mas a gente que não mora com você, a gente percebe muito mais fácil. Então, em todo sentido, né? Em todos os sentidos. É. Então, eu que peço a vocês me ajudar a retribuir com uma salva de palmas, Éder Rodrigues. Vamos lá. Gente, são 8:06, eu vou ser muito rápido hoje, fiquem bem atentos. Vocês aí em casa também, sejam muito bem-vindos. No decorrer dessa apresentação, eu vou puxar alguns tópicos aqui. Entre eles, eu quero falar uma coisa com vocês, que nós vamos detalhar aqui hoje. Esse é um novo modelo de negócio. E durante a apresentação, nós vamos falar quem somos, nós vamos falar também sobre o nosso sócio corporativo. O que realmente nós fazemos com esse negócio, que é muito mal interpretado aí fora, muito mal compreendido, na verdade, essa é a palavra correta. E como é que você pode ser parte desse empreendimento. No decorrer, a gente vai casando as informações aqui, e para ficar claro para todo mundo, ok? Talvez se o pessoal de casa está assistindo não conseguir algumas coisas na imagem ali se perder, porque às vezes o branco com a escrita não aparece bem para quem está em casa. Mas preste bem atenção, então se vocês puderem aí também, o Éder falou sobre desligar os telefones, etc. Mas se vocês puderem, pelo menos assim, colocar um fone de ouvido, desculpa, de ouvido pelo menos, para se concentrar, seja melhor, ok? Vamos lá. Nós somos empresários. Como assim? Você tá louco, você fala empresário, já me dá um treme-treme. Eu fui empresário tanto tempo e só levei bucha, e só bucha de canhão no mercado atual, você fala, não quero saber disso. Calma, assista, presta atenção. Nós somos empresários em network marketing. É isto que é mal conhecido no Brasil. Não é nem mal interpretado, é mal, falta investimento de informação nessa área, porque é um dos maiores e melhores negócios do mundo hoje. Galera, vamos lá. O que faz uma pessoa nessa área? Constrói rede de negócio. Quando pensa em rede, claro que se você pensar, por exemplo, vamos pegar um cara que está bombando hoje, por exemplo, o Luciano Heng, dono da Van. Ele tem uma rede gigante, mais de 200 lojas. O cara está bombando, é uma rede. Você pega, por exemplo, uma rede de supermercados, cada dia maior. Então, quando a gente pensa em negócios em rede, gente, quando eu estou pescando de varinha, eu posso pegar um peixe, não posso? Agora, quando eu vou com a rede, o que acontece? Em negócios, esse é mais certo ainda. Então, a verdade é que, por exemplo, se eu sou um autônomo, tá? Se eu sou um empregado, eu estou pescando de varinha. Agora, se eu sou dono de um grande negócio, onde ele se duplica e independe da quantidade de horas que só eu trabalho, opa, significa que agora eu estou pescando em rede. É o que eu vou conversar com cada um de nós aqui hoje. É como é que eu faço para, no século XXI, pescar em rede. Ok? Vamos lá. Essa área, network marketing, ela é fundamentada em quê? Simples. Fidelização de consumo. Aqui você não precisa mais ligar, por exemplo, uma emissora de televisão e está lá o Janiquini com papel higiênico, com odores de plantas do campo, né, etc. Leve, suave. Rapaz, eu e o Dair Santos, nós somos da época, meu amigo, nós usávamos cor-de-rosa, lembra, Dair? Que já vinha com uma lixa, ainda fazia um acabamentozinho no setor, rapaz. Só que a propaganda com o Janiquini bonitão vai lá e faz o quê? É o meu, Adair, o negócio é terrível, rapaz. Pois é. Mas tirando a brincadeira, nós não somos o Janiquini, que o rostinho bonitinho dele vende. Ou uma Gisele Bündchen.
ou uma Xuxa falando de uma determinada coisa, ou você compra e tal, chocolate, entendeu? Não! Aqui nós vamos trabalhar diferente. A fidelização de consumo é onde mora todo o dinheiro do mundo. Tudo que existe de dinheiro no mundo está aqui, ó. Fidelização de consumo. Ah, Júnior, mas existe ainda relacionamento. Calma, calma. A gente está falando de uma coisa. Estou falando de tal dinheiro. Quem fideliza fica rico. Ponto. Ponto. Nesse mercado do século XXI, que hoje a galera está tudo comprando na internet, vocês querem ver uma coisa? Vou dar um testemunho aqui. Minha esposa está lá em casa assistindo. Beijão, amor. Para você e para o Dylan. Para ela, não era para você, Júnior. Tá? Era para ela. Não, eu olhei na câmera aqui. Né? Mas nós tivemos um problema na nossa TV, tivemos que comprar uma TV nova. Andamos as lojas da cidade. Olha, estou dando um testemunho pessoal, tá? Andamos nas lojas da cidade. Tudo fora do orçamento. Caramba, não vai dar. Aí entramos na internet. Eu comprei a mesma TV que eu vi no centro, R$620, mais barato do que estava na loja. A pergunta é, onde vai parar esse vendedor? A empresa me vendeu do mesmo jeito, a mesma empresa. Vocês entendem? Então, nesse século XXI, tão difícil de fidelizar consumo, cara, como? Então agora eu estou começando a entender por que, que o dinheiro está na fidelização de consumo? Vamos lá. Num negócio convencional lá fora, num negócio tradicional do século XX, fica melhor pensando assim, ok? Para o produto que sai da fábrica chegar até o consumidor, aqui está bem econômico, tem muito mais gente aqui nessa... Certo? Tem muito mais gente aqui. Ele encarece demais, mais propaganda e etc, etc, etc. Hoje, investir em propaganda numa emissora de televisão é dar o mundo ponta de faca, cara. Tá todo mundo aqui no celular, você vai investir na televisão? Por isso que as emissoras de televisão estão loucas, porque não sabem o que fazer. Certo? Tá tudo mudando. Só que o mundo caminha já há mais de 50 anos, por volta de 50 anos, caminha para desintermediação de mercado. O que, que é isso? Isso aqui, ó. Desintermediação de mercado. Fábrica, consumidor. O consumidor deixa de ser apenas consumidor e no mercado do século XXI ele passa a ser parceiro desta fábrica. É mais ou menos o seguinte, pensa no mercado que você compra. Hoje eu não vou fazer propaganda de ninguém, que esses caras não pagam a gente. Propaganda de graça? Nunca mais, nevermore. Pensa no mercado que você faz compra. Pensou? Quando você compra e vai no caixa e paga, a transação comercial a qual você está envolvido com esse mercado encerra-se ali. Ela rompe. Certo? Se isso não rompesse, e você continuasse fazendo isso, mas isso agora acumula-se. Eu estou querendo dizer o seguinte, que a partir de agora os mercados vão pagar, e nós temos a sorte de ter o maior parceiro do mundo nessa área, os mercados vão pagar para que você não só compre deles, mas que você também crie rede de pessoas que comprem deles, não de você. Ninguém está sendo convidado para ser vendedor de porta em porta aqui, não é isso que estão vendo nessa noite. Nós estamos falando a nível empresarial aqui hoje, ok? Olha só que bacana. Quando você faz essa parceria, sabe o que acontece? Pessoas que você conhece começam a fazer o quê? E você conhece muita gente, essa galera toda começa a comprar direto da fábrica, indicadas por você. Você criou um mercado que não existia. Antes, no mercado convencional do século XX, nós estávamos fora de uma coisa chamada ciclo do dinheiro. Agora, através de parceria, nós podemos fazer parte do ciclo do dinheiro. Ou seja, grana no teu bolso, dinheiro que... Coisa que você sempre fez, isso que me deixou com raiva quando eu vi esse negócio há 7 anos. Eu já fazia isto. Eu já comprava coisas com tudo quanto é lugar, tomava banho, escovava o dente, etc, shampoo, condicionador, indicava coisas para os outros. Hoje, com o WhatsApp, ficou muito mais fácil fazer isso. WhatsApp, rede social e etc. A gente divulga marcas de graça. O que eu vejo amigo meu tomando tal cerveja, tirando a foto com a cerveja. Cara, isso vale dinheiro, meu amigo, no século XXI. E tá lá, de graça, fazendo. Porque o brasileiro tem bom coração, ele faz isso mesmo. Certo? Só que agora nós podemos mudar isso. Olha lá. Network marketing, talvez você não conheça muito bem, mas é só o mercado de maior acessibilidade do mundo sem nenhum funcionário. Você pode ser empresário no século XXI sem nenhum funcionário. Esse é o X. Como, Júnior? Simples. Você quer falar em Uber? Quem é que nunca usou um Uber? Se não usou, vai usar. Uma hora ou outra você vai precisar. Uber não tem carro. Ou você já viu o carro escrito Uber? Nós somos Uber. Talvez no escritório deles eles tenham alguma coisa, mas não para o trabalho, mas sim para a parte administrativa. Estou falando dentro da empresa, do negócio. Certo?
Conhece Airbnb? Os caras não têm nenhuma cama de hotel, quanto mais hotel, a maior rede de hospedagem do mundo. Os hotéis estão enlouquecidos com eles. Vocês querem ver uma outra coisa? Estou falando de hotel, né? Vocês querem saber que hotel vão ter uma dificuldade financeira grande nos próximos tempos agora? Porque os hostels estão aumentando. Sabe o que é hostel? É a pessoa que tem um quarto na casa dela, ela põe lá 4 beliches, 2 beliches, e ela aluga para você lá, tem café da manhã e etc. Os hostels estão tomando conta, porque é muito mais barato. Tem comidinha, tem não sei o quê, entendeu? Guerre-guerre é diferente. Claro que não é um hotel 5 estrelas, mas, poxa, eu vou gastar 200 nesse hotel e eu fico por 80? Peraí. Ainda tem um café da manhã lá, eu tenho que pagar o café da manhã? Não, peraí, entendeu? Entendeu? E esse cara aqui, o homem mais rico da China, o dono da Alibaba? O maior do mundo, o varejista do mundo não tem estoque. Aí você pensa, o segundo homem mais rico do mundo. O segundo, ele foi primeiro e voltou para o segundo agora. Jeff Bezos, dono da Amazon, também é um atacadista. Ele é o segundo homem mais rico do mundo, tá? Primeiro Bill Gates, ele passou, o Jeff Bezos passou os sheiks lá do petróleo, tá? Dono da Amazon. E por aí vai, Amazon, eBay, nossa... No Brasil tem Mercado Livre aí, fazendo um monte de caca, mas tem o Mercado Livre e tem outros no Brasil também. E por aí vai, século XXI mudou, gente. Fazer dinheiro mudou. Se o negócio com o qual você é envolvido tem a mentalidade do século XX, ele não é se vai falir, a pergunta é quando. Porque o pensamento tem que inverter, o pensamento tem que mudar para o século XXI. Lojas aqui no centro vão falir aos milhares. E vai abrir outra e vai falir. Vai, por quê? Porque a mente está no século XX. Esse negócio de abrir e esperar cliente, você quer ver uma coisa? Tem dono de imobiliário aqui, Darcy, se você esperar cliente, o que acontece com a empresa? Ou vai ali e pega e traz para dentro, já era, não é assim? Tem gente que está com a porta aberta esperando cliente, mentalidade lá no século XX. A gente teve uma reunião lá, a gente vai analisou e vai diminuir o imobiliário, vai 20%. Bem, porque não precisa mais de espação. Aquele espaço grande. Exatamente, está certíssimo. É. Ixi, assina embaixo, com certeza. Para que isso tudo que eu falei para vocês venha se transformar em dinheiro, é preciso ter um parceiro. Nós temos a número 1 do mundo, Forever Living Products, empresa fundada em 1978, ou seja, vai completar 41 anos de idade. Essa jovem senhora, porque é uma senhora de 41 anos, já é uma mulher respeitada, né? Ela só é entre as mais de 10 mil, é só a empresa com a maior estrutura no segmento, só isso. Ela é uma empresa 100% verticalizada. O que, que significa isso? Das terras ao plástico do produto, tudo é controlado por ela. Por isso ela tem os principais selos de qualidade, porque ela planta, processa e fabrica. Ou seja, ela faz tudo. Tudo. A nossa, por exemplo, a fábrica principal em Dallas, o Daíra e a Alessandra na sala estiveram lá nessa fábrica, tem 70 mil metros de área construída. Trabalha 24 horas por dia. Está vendo esse produto aqui? Dentro do mercado do network marketing global, esse é o produto mais comercializado no planeta. Essa empresa tem 6 mil containers de 13 metros cúbicos cada, neste momento, circulando o mundo. Porque são 164 países onde ela faz negócios. E você pode ser parceiro em 164 países. Por isso que eu estou falando. Produtos incríveis, produtos maravilhosos, produtos que as pessoas fidelizam pela qualidade. Eu não preciso do Janequine falando que meu produto é bom. Quem usa, fala assim, sai, Janequine. Horroroso. Entendeu? Eu não preciso de você falar que o produto é bom. É... Gente, esses selos aqui, tem gente que duvida que nós temos esses dois, o kosher e o islâmico, os selos se conflitam. Parte das terras ela destina ao kosher, outra parte para o islâmico. Ninguém faz isso aí fora. Ela tem terras hoje na República Dominicana, México e Estados Unidos, terra dela. Hoje a terra para ser considerada virgem, ela precisa de 2 anos. As terras de Forever tem mais de 40 anos que não tem agrotóxico de nenhum tipo. Dentro dos nossos nutracêuticos, nós temos uma vitamina C prensada com aveia e mamão papai e mel. Aquele doce dela, que é tirado da acerola, eles usam joaninha nas suas plantações, que ela é um inseticida natural, tá bom? Esse é o nosso parceiro corporativo, por isso nós temos tais selos. Não é testado animais? O Certified, o selo que fala sobre a pureza do gel de aloe vera, porque nós somos também o número 1 do mundo em aloe vera. Não só em mel, mas também aloe vera. O Sr. Rex Mo, esse jovem cavaleiro que hoje está com 96 anos, né? Ele não é mais, ele passou o cajado para o filho dele, para o Greg. O Rexmon não está mais à frente do negócio. Hoje é o filho que administra o negócio Forever no Globo. Só que o Sr. Rex criou um programa de benefícios, que vai desde bônus a carros, viagens, participação nos lucros. Só que para isso tudo funcionar, olha que legal. Ele criou uma unidade internacional de valor. É uma moeda da companhia chamada Caixas Crédito.
caixas crédito. Lembra que eu falei agora há pouco, assim, que você vai no mercado que você pensou aí, você paga a conta e a transação comercial acaba ali? Aqui não. Aqui é como a milha do cartão que acumula para trocar em viagem ou sei lá o que seja, só que aqui essa milha vira dinheiro, vira carro, vira viagem, vira outras coisas, certo? Vamos lá. Vira realização de sonhos. Nós temos toda uma hierarquia de crescimento e eu vou falar desse primeiro bom nível, que é o nível quando você toma a ideia, compra a ideia, na verdade, de iniciar esse negócio, que é o nível da assistente supervisor. Esse nível é o primeiro nível empresarial desse negócio. Esse não é um negócio para se comprar níveis. Esse é um negócio para se qualificar a outros níveis. E olha que bacana. Você e todo o seu grupo fazendo a pontuação, quando chegar a 120, que pode ser em 2 meses, ou até 154 meses, você é um gerente nessa companhia. Não é gerente no sentido, o meu gerente da loja. Não. É um gerente no sentido sócio-gerente. Porque aqui nós somos donos do negócio. FBO, que vocês estão vendo aqui, é Forever Business Owner. Ou seja, dono de um negócio forever. Nós não estamos na Forever, eu não sou da Forever, eu não vendo a Forever e eu não faço a Forever. A Forever já está feita. Eu tenho um negócio com a Forever. Eu contrato a Forever Living para ela administrar o meu negócio. Acabou. Ela administra o meu negócio. Então eu não preciso contratar contador. Eu não preciso contratar os... Quem tem funcionários? Eles. Quem tem todos os estoques gigantes, sedes próprias em todos os 164 países? Eles. Quem tem tudo isso? Eles. Eu não preciso me preocupar com isso. Eles organizam toda essa parte. Por isso que no século XXI, eu não preciso montar uma loja no centro, vai colocar assim, Forever Living Maringá. Eu não preciso disso. Isso seria jogar dinheiro fora, seria dar um tiro no pé. Seria voltar para o século XX com o negócio do século XXI na mão. Daria errado. Entendeu? Daria errado. Por quê? Quem tem isso é ela. Porque daqui a pouco você tem um amigo lá em Manaus, e é barato mandar para Manaus uma correspondência? Imagina que essa correspondência pesa 40 quilos. Sabe quem que manda o produto para Manaus? A Forever. Um amigo teu pode ser parceiro daqui, lá, e ela manda lá. Hoje tem um pessoal de Portugal que está nos assistindo. Eles estão em Portugal, e a Jaque de Portugal, que é a líder lá, ela tem a mãe dela que está aqui no Mato Grosso. O negócio saiu do Brasil, foi para Portugal, de Portugal veio para o Brasil de novo. A Jaque lá em Portugal recebe em reais. Tudo que acontece com o grupo da mãe dela no Brasil. E nós recebemos em euro o que acontece no grupo de Portugal, somando a do Brasil que vai para lá. Esse é o negócio. E você acha que eu tive que contratar um contador para fazer essa conta? Não, a empresa faz tudo isso para mim, entrega prontinho, mastigado. Gente, isso daqui, se você tiver o uso de um mentor junto, ninguém tem rede social aqui, né? Instagram, Facebook, Snapchat, não, ninguém tem nada disso mais, né? WhatsApp, ninguém tem, né? Pelo menos dois. Isso daqui tem muita gente envolvida. Tem muita gente aqui envolvida. Essas pessoas podem ter negócio junto com você, e aqui já descontando imposto de renda, você pode produzir um negócio que paga uma média de 10% líquido. Usar a estrutura deles por completa, fazer com que eles invistam em toda a parte ruim de um negócio e ainda sobrar líquido, uma média de 10%, pergunte para um amigo teu empresário se sobrar, se sobra 10% líquido na empresa dele. Que líquido é líquido. Tá? Se ele tem funcionários, tem lá aquele 0,012 avos e parará. E coloca na ponta da caneta e fala, sobra 10% líquido. Agora você começa a pensar quanto que você pode faturar. A partir daqui você começa a entender o seguinte, se eu quero ganhar 1.000, se eu quero ganhar 5.000, se eu quero ganhar 10.000 e daí por diante. Quanto que tem que se movimentar? Qual que é o giro que esse negócio tem que ter para chegar no rendimento que eu preciso, ou que eu mereço? Tá? Com o mentor isso facilita, porque a partir daqui você começa também a fazer mentoria. Só que a partir daqui é onde você começa a construir, aí sim, liberdade com esse negócio. E quando você forma um gerente, você passa a ser a líder. Só que a nossa meta está aqui, ó. 25 pessoas que qualificaram o nível de gerente ouro, você é um diamante nesse negócio. Aqui em Safira você já é uma pessoa livre economicamente financeira. Safira é uma pessoa que ele deu oportunidade para que 9 se qualificassem. De 6 a 9. Depois conversa com a pessoa que te deu a oportunidade, ela vai explicar melhor isso. Mas de 6 a 9 você pode ser um Safira, uma pessoa livre, já economicamente financeira aqui. Aqui qualquer sonho que exista no mundo a ser realizado já é a realidade. Um diamante não trabalha nesse negócio. Por exemplo, o nosso diamante, que é nosso mentor maior, ele há mais de 10 anos ele vive com renda de 6 dígitos. 6 dígitos é acima de 99 mil, tá? Há mais de 10 anos. Anda em carro de R$500.000, mora em casa de mais de 10 milhões, enfim. Mas para ele isso não quer dizer nada. Para ele, agora o grande diferencial é quem são as pessoas que vão mudar de vida com o nosso negócio.
É, aí o pensamento é outro, é a mente do século XXI. No século XXI não se ganha dinheiro mais sozinho. Aliás, dinheiro não se ganha mesmo, a não ser que você vá na loteria. No século XXI não se faz dinheiro mais sozinho, se faz juntos, né? Incentivo de bônus como Forever to Drive. Tem pessoas que compram terreno, pagam a faculdade, enfim. Aqui você pode comprar um carro. E se você produzir de 150 a 300, você pode conquistar um carro. Se qualificar a meta do Forever to Drive, de 42 a 84 mil. Como é que eu faço para ganhar um de 84 mil? Nós vamos trabalhar com dois da tua equipe para que cada um deles ganhe um de 42. Você conquista um de 84. Paga em 36 vezes pela companhia. Tá bom, tá ruim? No meu mercado convencional, quando eu trabalhava... Meu Deus. Palavras que não existem mais, Der. No meu vocabulário, trabalhava, que trabalhar é para os outros, né? Para nós, a gente constrói, para nós. É olerite, chefe. Essas palavras não existem mais. Olha que delícia, cara. Né? Enfim. Viagens internacionais. Viagens incríveis, por exemplo. Pessoal do Eagle Manager Dallas. O que eu tenho que fazer? 729, dá uma média de 60 CCs no mês, ou seja, 60 caixas crédito, você e todo o seu time. O Rally Global vai ser em Estocolmo agora, na Suécia. 1.500 no ano, ou seja, dá uma média de 125 por mês, que dá mais ou menos um ganho de uns 13, 14 mil reais, mais uma viagem internacional, e ainda você recebe um Chairman Bônus, que é o bônus do presidente, que eu mostro agora, e você começa a pensar de 3, 4 mil dólares para cima, a mais. Chairman Bônus é o seguinte, por exemplo, o Eduardo Souza, né? Eduardo Silva, aliás, pegou um check-in de 3.700 dólares. Amigo nosso de São Paulo, ex-motoboy, hoje ele tem um rendimento, ele é um gerente de Soren nessa companhia, ele já ajudou 5 pessoas, ele é uma pessoa que já há bom tempo vive com rendimento superior a 15 mil reais, com este negócio, já há um bom tempo. Motoboy. Cara, motoboy, você tá entendendo que se você pegar mais de 90% dos empresários de Maringá hoje, eles não ganham 15 mil limpo por mês? 90% dos empresários de Maringá. Nós somos uma cidade de 400 mil habitantes. O cara é motoboy com a mesma oportunidade que nós. Tá? Por exemplo, o número 1 do mundo, um alemão que mora em Mônaco, Rolf Kipp, pegou numa única noite um cheque de mais de 1 milhão e 100 mil dólares. Esse é o número 1 do mundo. Ele iniciou esse negócio em 95. Só que ele tem a mesma oportunidade que você que está vendo aqui, vocês estão conosco aqui, estão tendo hoje. A mesma oportunidade, não muda em nada. É a mesma companhia, o mesmo negócio. A diferença é que ele tem mais tempo. Constrói mais tempo. Né? Como é que eu faço para fazer parte, então, para ser parte desse empreendimento? Existe um business pack. Eu acabei não colocando a foto aqui do premium porque não tem ainda. Esse pacote de negócio aqui é quando você fecha dois créditos caixa, automaticamente você é um FBO, ou seja, você é dono de um negócio forever, certo? Esse pacote, ele tem um valor promocional de R$1.570. Tem um outro pacote que está vindo, bem melhor, que é um pacote de R$1.800. Claro que você pode também montar o seu combo, comprar da maneira que você quer, por volta de uns R$2.000, mas você pode iniciar o negócio aqui através de R$1.570. Isso aqui ainda pode ser parcelado no cartão. Ok? Existe... Investimento é baixo, por quê? Porque eu não tenho que investir numa estrutura pesada de uma empresa como se fazia no século XX. Eu não preciso mais disso. Eu contrato forever para isso. Eu compro uma geladeira. Pra... Que? Que nada. Se for daquelas geladeiras escovadas de duas portas, custa 5 mil, cara. 6 pau, dependendo da geladeira. Entendeu? Não compra. Nem o celular você compra com isso. Dependendo do celular, com certeza. Então, por isso que no século XXI tem que ser... Por que lá atrás disse assim, o negócio de maior acessibilidade do mundo? Porque aqui até o Zé que vende picolé, se dividir isso aqui em 4, vai dar 390 conto. Até o Zé pode ter um negócio nessa área. E de repente o Zé está nesse momento com o joelhinho no chão esperando alguém dar uma oportunidade para ele. E o Zé vai ser grande, gigante nesse negócio. E depois você tem um outro bônus ali que não está aqui, que é um bônus de liderança. Depois a pessoa que te convidou pode conversar melhor sobre isso com você. Ok? Para que tudo isso que eu falei até agora se torne verdade, que não seja balela, só vai funcionar se nós participarmos de uma escola de negócios, que acontece inclusive aqui nessa sala, onde aconteceu hoje, chamada Netfor. Começou em São Paulo, quem trouxe para Maringá foi o Eduardo Correia. Esse núcleo de especialização em Network Marketing, essa escola, que realmente é uma escola de capacitação e desenvolvimento pessoal, eu só vou falar uma coisa. Não vou nem falar do meu negócio agora, Network Marketing. Daquilo que você faz, que você já é bom,
se dê um ano participando dessa escola, toda semana. Um ano. Eu duvido se você não dobra ou pode ser que triplique o seu rendimento naquilo que você já é bom lá fora. Com essa escola. Porque aqui fala assim, capacitação, desenvolvimento pessoal. Aqui fala assim, como pensar de fato. Como pensar de fato. É isso que acontece aqui. Sem essa escola, tudo que eu falei até agora, por mais que Forever Living e o negócio Network Marketing sejam maravilhosos, seria apenas conversa. Né? Essa escola pegou esse cara aqui, eu era feliz, gente. Não era chato, não era... Eu não tenho aquelas histórias tristes que as pessoas choram, não. Eu era um cara feliz demais. Eu era músico, trabalhava com formaturas também, ajudava as pessoas a realizar o sonho da festa. Trabalhava pra caramba, trabalhava na época de formatura, dormia 2-3 horas por noite no máximo. Ajudando as pessoas a ficar alegre no final de semana, sempre fui o cantor da banda. Investi pesado nessa área, investi mesmo. Fui, busquei, então eu era um cara feliz. Só que quando eu olhava o resultado que eu tinha, eu ficava triste. Eu era feliz fazendo o que eu fazia. Só que eu era triste demais olhando o resultado. Foi aí que caiu a ficha. Foi aí que eu entendi uma coisa, que nós não vivemos de perfil. Ah, não tem perfil para esse mercado que você está ajudando, é mesmo? Você tem perfil para ganhar dinheiro, meu amigo. Ninguém tem perfil para esse, perfil para A, perfil para B. Por que você acha que um médico cardiologista faz uma amplificação para ser também neuro? Porque se o mercado do coração está pagando pouco, ele vai para neuro. Estou falando de um médico. Grande nome. Se até eles fazem isso, entende? Pois é. Mas isso acontece porque ando com grandes pessoas. Aqui, número um da América Latina, Solino Barbosa. Mentor do meu mentor também. Né? Então, só nessa foto eu tô com dois mentores. Eu ando com gente... Gente, eu não ando com neguinho pequeno, não, cara. Viu, Júnior? Só ando com gente... Só ando com gente... Não, tô falando você não, besta. Eu ando com gente graúda, rapaz. É... Por exemplo, minha esposa, Gilberto Regina, esteve conosco já aqui nessa sala. Né? Esteve lá na outra também. Pessoas grandes conversando conosco. Esse cidadão aqui é só o dono da companhia. Sr. Greg Lowe. O homem tem a 36ª maior fortuna dos Estados Unidos. Ele só tem a 36ª maior fortuna dos Estados Unidos. Chegou em São Paulo, fui recebê-lo no carro, porque eu estava lá em frente do local esperando ele chegar. E ele falou comigo, bom Tom, bom dia, tudo bem? Sem sotaque. O cara tem negócio no mundo inteiro, cara. Sem nenhuma segurança, tá? Não tinha segurança, não. Multi bilionário. Multi, bota multi nisso. Junto com a gente. Legal, né? E esses são meus motivos. Aqui, essa é minha família, minha esposa, o Dylan. Esse careca me ensina coisas incríveis todos os dias. Eu nunca vi alguém com tanto galo na cabeça, com tanto roxo. Cai, levanta, bate, chora, cai, levanta, bate, chora, cai, levanta, bate, chora, tá de pé de novo, tá de pé de novo, tá de pé de novo. Todos os dias ele mostra pra mim, levanta, papai, segue, segue, segue. Um ser de um ano de idade que me ensina a ser gente todos os dias. A Mary ficou grávida, daí o Dylan... E a gente colocou que vocês, mulheres, também podem trabalhar sem culpa. Vocês podem ter um forever home office. Vocês podem ter um negócio forever em casa. Sem problema nenhum. Minha esposa me ensina o tempo todo a como realmente assim saber. Porque, por exemplo, sou casado, então tem que saber como me portar com as mulheres. Tem mulher que não sabe diferenciar. Então, qual é a postura que eu tenho que ter? Ela me ensina isso com exemplo. O exemplo dela, de como me portar, de como fazer, de como ser. Então, você, homem, tiver uma mulher que te auxilia, que seja em casa, por exemplo, a esposa do Éder também está pagando o preço de não estar aqui, assim como a minha, porque ele tem... Eu tenho um e dá trabalho, ele tem dois, gêmeos. Imagina, a Elisângela perde os cabelos, coitada, né? Mas, quando a mulher sabe, a mulher é o maior investimento do homem. Tá, homens? Nossa mulher é nosso maior investimento. Sem dúvida alguma. É a joia mais preciosa que Deus podia ter colocado na nossa vida. Se não fosse elas, a gente não chegaria em lugar nenhum. Michelle e Obama chegaram nela, ela e o Obama estavam jantando, e aí o garçom era um ex-namorado dela. Aí ele falou, tá vendo? O Obama tirando uma dela, falou assim, ó, se você estivesse namorando com ele, você seria esposa de um garçom. Ela falou, não, ele seria presidente da República. Né? Então, graças a vocês, né? Uma salva de palmas para as mulheres, faz favor, porque...
Eu sei que tem gente que não curte muito, mas a gente que gosta, enfim, é muito bom, né, gente? Vamos lá. Negócio em 160 países. Deixa eu pegar aqui para mostrar para o pessoal. Hoje você pode ter negócios abertos na palma da sua mão para mais de 160 países. Você pode ter um negócio forever que acontece na tua mão. Você pode ter esse app agora no teu celular e fazer negócio global no, na palma da tua mão. Ou seja, fazer negócios mudou, né? E eu finalizo aqui. Hoje eu não vou contar uma historinha. Hoje eu vou apenas dar um testemunho. É, sei que o pessoal gosta que eu conto uma historinha e tal. Mas a verdade é que se nós juntando a tua vontade de realizar os seus sonhos, as tuas coisas, os teus anseios, a essa escola incrível que é a Net4, em parceria com a número um global desse segmento, Forever Living, sem dúvida alguma a gente pode construir uma nova história. Há 7 anos atrás eu era um cara feliz, testemunho bem rápido, frustrado com o que ganhava, achava que com esse negócio no começo eu ia poder investir um pouco mais na minha carreira como músico. Eu lembro que o Dair sentava comigo, qual era teu sonho? Qual é teu sonho? E eu falava, cara, quero ganhar dinheiro com esse negócio para eu poder eu mesmo ir para um estúdio, contratar a banda que vai gravar e etc, para gravar minhas músicas. Esse sonho não apagou, Dair, ele continua. Mas na época eu pensava nisso como se a música fosse o meu futuro. E de fato, eu conheço muito músico que mudou a vida de muita gente. Um momento romântico, que eu vi uma música, através lá rolou um olhar, depois rolou um beijo, veio família e tudo mais. Conheço gente que se jogou no prédio, porque a música tem aqueles melô de corno que toca hoje, que o cara se mata também, né? O cara já tá com a dor de corno, ouve aquelas músicas e acaba de se matar, né? Mas a vida foi andando e a escola Net4, junto com o Dair, foi me moldando. Fui permitindo. E hoje o meu sonho número um é ser diamante nesse negócio. Não por ser diamante, por causa do pinho, por causa do dinheiro, não. É porque eu vejo quanto que o diamante a qual a gente convive com ele, ele transforma a vida das pessoas. Ele é uma pessoa que a gente quer estar perto dele. E não estou falando isso porque eu quero que os outros queiram estar perto de mim. Não é isso ainda. É maior. Estou falando em outro âmbito. Estou falando de fato. Eu não vim para essa terra para mudar a minha vida apenas. Seria muito pobre da minha parte se eu viesse para essa terra para ser só isso. Que Deus nem tivesse me mandado para cá. Eu penso, e isso é um pensamento meu, mas eu penso que nós estamos aqui para fazer a diferença na vida das pessoas. Este é um negócio que nós podemos, de fato, em todas as áreas, fazer a diferença na vida dos outros. Mas de uma forma tão profunda e tão enraizada que nós podemos mudar a história de vida das pessoas através dessa oportunidade. Então não é apenas um negócio financeiro que vocês estão conhecendo nessa noite, está sendo apresentado para vocês aí na internet também junto conosco. É muito mais do que isso. E pela primeira vez na minha vida, aquilo que me prometeram no começo foi maior do que aquilo que eu pensava que seria. Pela primeira vez na minha vida, então por isso eu sou eternamente grato ao Dair Correia, ao seu Valdomiro Correia, Dona Tereza, que eu não sei se estão nos assistindo, mas se estiverem, um grande abraço, um beijo, um abraço apertado para vocês. Casal lá de Campo Mourão, Deus permitiu que o seu Valdomiro ficasse doente e através dos nossos produtos, a vida dele voltou a ter uma saúde incrível, através dali veio um negócio. Um engenheiro agrônomo que corria de motocross, de repente abriu os olhos e começou a enxergar esse negócio. E esse negócio, um dia ele encontrou um cabeludo num café, e esse cabeludo hoje fala com vocês aqui. E por conta de tudo isso, a minha família, minha esposa e meu filho que estão em casa, consequentemente, lógico, nossos pais, irmãos, cunhados, amigos, milhares de pessoas pelo mundo, é a única coisa que nós podemos fazer para agradecer de fato ao Dair, é mudar e ajudar a transformar a vida de milhares de pessoas, o máximo que a gente puder enquanto estiver aqui nessa terra. Para que a gente passar para outro plano, aí não quero mais saber de network marketing. Quando eu estiver aqui, estarei em parceria com Forever Living, muito feliz, porque, graças a Deus, depois de conhecer outras várias empresas nesse segmento, eu pude encontrar a empresa que realmente me ajuda a ajudar quem precisa ser ajudado e quem merece também. Deus abençoe vocês, até a próxima, sucesso! Até mais. Mas, gente, converse com a pessoa que deu a oportunidade, beleza? Grande abraço.